¿Qué que fácil? Sí. Pasa, pasa, pasa. Pasa. Pasa de aquí. Oh, chupa. Pasa. Ay, ay. Deixa eu ficar na sua rede em paz, Kevin. Some daqui. Sai. Sai. Machucou? Vem cá. Você tá bem, né? Então tá bom. Vaza. Vaza. Ó, ó, a rasteira. Tchuchuchi. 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 A voadeira. Não surta de novo, não. Ah, vou te mobilizar. Mobilizei. Catei outra perna. Ai, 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 socorro! Quem vai me proteger de você, Kevin? Se você que tem que me proteger. Ó, vou te derrubar, vou deixar você isolado aí. E agora? Para. Parou, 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 parou. Nossa, eu vou ter que sair dessa rede então. Você caiu. A rede é sua. Não, não. Lá fora. Fica aí. Você vai ser bloqueado por essa, por esse risco vermelho. Pra trás, sai. Ó. Ha ha.